Notícia é muito triste, viu? A jornalista Iara Ataide denunciou que foi agredida durante sete anos pelo ex-companheiro dela, o sargento do Corpo de Bombeiros Gilvan de Freitas Rodrigues. Ela usou as redes sociais para divulgar imagens das agressões que sofreu. A repórter Ana Paula Barreira conversou com ela e ela contou detalhes sinistros, terríveis. Olha aí, o cara batia na mulher na frente dos filhos, tem dois filhos com ela. Um cara da, do, do corpo de bombeiro, né? Todo mundo vê o cara como herói, né? Aquele é o herói. Aí ele era o herói lá apagando fogo em casa. Era, era, o, era o, o, o violento, né? Não funciona assim, né? E conta aí, Ana Paula? No rosto de Yara, as marcas da violência. A jornalista foi agredida por cerca de quatro anos. O agressor. O ex-companheiro, sargento do Corpo de Bombeiros do Piauí, Gilvan Freitas. As agressões aconteciam na frente dos filhos do casal, de 4 e 2 anos. A última foi na porta da casa de Iara, em Timon, no estado do Maranhão. O sargento enforcou a ex-mulher até o portão e nem as câmeras intimidaram o militar. E foi após esse episódio de violência que a Iara decidiu pôr um fim no ciclo de agressões. Ela veio até a central de flagrantes do município, registrou o boletim de ocorrência, foi até o ML, passou por exames de corpo de delito e anda se escondendo do ex-companheiro com medo. E por isso solicitou também uma medida protetiva. Yara usou ainda as redes sociais para expor o ciclo de violência. Ela divulgou um vídeo que mostra o momento em que é atingida com um soco no rosto, dentro da casa onde o casal morava. Ele sempre foi é, violento comigo. A primeira agressão, é, eu me lembro que eu estava em casa e foi um grupo de amigos nossos lá para casa. E aí, após bebedeira, ele veio e me agrediu. Ele inventava uma briga. Ele já foi preso em flagrante, me agredindo em via pública ano passado. Pagou a fiança, né, na audiência de custódia, e sempre me mandando mensagem dizendo que eu acabei com o casamento, que eu acabei com a vida dele, ele ia perder a farda, se fosse pro quartel, abre esse procedimento contra ele e tudo. Então, me manipulou e eu. Voltou. Voltou para casa. E aí continuaram as agressões? Com certeza, só pioraram. Era socos, era puxão de cabelo. Ameaça. Inclusive, ele já chegou a me agredir, eu de resguardo da minha, da minha bebê menor, que tem dois anos. É muito difícil para mim. Muito difícil mesmo. E eles chegam a entender a relação de vocês? Chega. O maior chega. Após expor o caso, o sargento mandou uma mensagem de áudio ameaçando a mulher. E outra coisa, tu esquece que se por acaso eu perder minha farda, eu vou prejudicado e teus filhos vão junto, vai junto. Acho que tu esquece também isso aí, né? Mas fica à vontade, vai embasada, viu? Porque agora pode virar o um feitiço contra o um feiticeiro. Vai embasada. O casal morava juntos há sete anos e há dois meses estavam separados. Yara destacou que o ex-companheiro não levantava qualquer suspeita. Ele usa uma máscara. Todo mundo acha ele uma pessoa extrovertida. Se eu não tivesse postado o vídeo, eu acho que as pessoas me julgariam e não acreditariam em mim. Pela forma que ele é fora de casa. Ele é, ele é uma pessoa. ave Maria, exemplar, só lícito, mas usa uma máscara. Ele não é ele de verdade. Só eu sei o que eu passei durante esses sete anos. Eu conheço a verdadeira face dele. E também cobrou um posicionamento do corpo de bombeiros. Segundo ela, uma denúncia já foi feita e foi ignorada. Por meio de nota, a corporação esclareceu que foi determinada a abertura de um procedimento administrativo para apurar a conduta do militar, tanto no âmbito de suas funções dentro da corporação quanto em sua vida social. O Corpo de Bombeiros do Piauí reafirma seu compromisso com os direitos humanos, com a proteção da integridade das mulheres e com a promoção de uma sociedade segura baseada no respeito, dignidade e acolhimento, que são deveres de todo agente de segurança pública. A gota d'água, ontem, às 5 horas da tarde, ele foi com uma mulher na minha porta e aí me agrediu, né? Me enforcou. Passou quase 20 minutos. Eu estou com meu pescoço aqui todo dolorido. Inclusive na frente dos seus filhos. sim, na frente das crianças ele não respeita. Sabe que na minha casa tem câmera em todo lugar. Ele não tem medo. Ele, isso é o meu medo, sabe? Ele não tem medo. Para o futuro você espera que você consiga voltar à sua vida normalmente? Consigo, que eu, eu vou conseguir voltar à minha vida normalmente. Espero que a justiça seja feita, que ele perda a farda dele e que ele seja preso e que ele pague por sete anos que ele me fez. Eu me senti um lixo. Ele com a sua, a sua família em relação a isso, já que você disse que ele tem uma máscara, eles são assim, eles acreditaram na hora, mesmo que ele seja dessa forma, como você disse. A, a minha família demorou um pouco para acreditar, porque todo mundo via ele como outra pessoa. Mas contra fatos não há argumento, né? Eu tenho provas concretas, tenho vídeo, tenho foto, tenho tudo. E a família dele é todo o tempo passa na mão na cabeça dele. Todo o tempo, todo o tempo. Você acha bem justo ele perder a farda para porque ele não honra o próprio corpo de bom? Vida. É um agressor dentro de uma corporação séria. Eu, eu acho muito grave isso. Ele é para estar tá salvando vidas, ele destruiu a minha vida, ele destruiu o meu psicológico. Nunca mais eu vou ter meu psicológico bem novamente, nunca mais. Agora a sua vida é você e seus filhos. É, com certeza. Uma família destruída, né, rapaz? Que coisa. E essa mulher é inteligente, viu? Ela é inteligente, ela vai para a justiça embasada, tem muitas provas. Eu acho que isso aí vai ter um desfecho terrível. Eu penso assim. Tomara que ela seja protegida, porque essa mulher já apanhou demais. A pessoa passar sete anos apanhando, rapaz. Vamos ver a versão dele também. Ele deve se pronunciar, né? Ele deve ter a versão dele. A, a justiça, a polícia vai, vai ouvir um lado e o outro para saber. Qual é a verdadeira motivação? Que se, de, de acordo com ela aí, o negócio é grave, viu? Muito sério. Vamos então, bora ver. Amanhã ou depois tem mais informação, com certeza.